nós tivemos várias propostas aí de enredo com patrocínio, mas os enredos que foram oferecidos não era o enredo que a Pedra da Tijuca precisava para estar abrindo o carnaval de 2014. Então eu sentei com o carnavalês, vamos fazer esse enredo, vamos tentar vir na mesma linha, e a ideia é essa, vamos falar da cultura, né, da Umbanda, da onde surgiu o batuque, da África até chegar ao Brasil. Então, graças a Deus, o carnavalete foi feliz, já desenvolveu, foi anunciado hoje. Se Deus quiser, vocês vão ver um grande desfile, com um grande enredo e um grande samba para 2014. A ideia do enredo é até engraçada, surgiu do atabaque da bateria, né? Aquela finalização quando acaba o desfile, aquela cena do atabaque, surgiu dali, né? Aí eu sentando com o Diego, né, e pensando numa forma de fazer um enredo diferente, a gente veio logo a imagem daquele som, da batida, do batuque, né? Então começou daí. Retratar o toque afro, a influência dele no Brasil, a diferença da Umbanda para o Candomblé, é isso que a gente vai tratar, é o batuque e o toque afro.